senhores vereadores, pessoas que nos assistem através da TV Câmara. Realmente, a situação de energia está muito difícil em Caruaru. Nós, quando assistíamos, não é, a assinatura do convênio da prefeitura, ficamos muito entusiasmados, porque até disseram, vereador Jorge Quintino, que ia ser tudo controlado por um sistema de computador, de tudo, quando queimasse uma lâmpada numa determinada rua, num determinado bairro de Caruaru, automaticamente ia ser acusado e no outro dia já estava fazendo a reposição. E nós estamos vendo aqui um negócio totalmente diferente, não é? A gente sabe que a primeira firma que nós assistimos lá, essa primeira firma já não está mais na prefeitura, não é? Não deu certo, foi convocado a segunda firma e, infelizmente, essa segunda firma está difícil de trabalhar em Caruaru. Vamos torcer, não é? Eu acho que, vou continuar dizendo, que a prefeitura tem a obrigação de fiscalizar. Eles não estão fazendo serviço de graça, eles estão recebendo pelo serviço que prestam em Caruaru. É feito alocar. Quanto mais reposição de lâmpada eles fizerem, quanto mais braço eles colocarem, mais eles vão estar ganhando por isso. É feito alocar. Não tem sentido se deixar lixo em canto nenhum, nem na cidade, na zona rural. Porque alocar, ela recebe pelo lixo que é pesado. São várias toneladas de lixo, né? Antigamente até metralha botava para pesar mais. A gente tem esse conhecimento disso. Mas quanto mais alocar, colocar lixo no aterro sanitário e são pesados, mais dinheiro ela vai ganhar. Não é? Não tem sentido ter lixo no meio da rua. Ultimamente, está meio negligência alocar. A gente está colocando lixo, por exemplo, na rua que eu moro, e às vezes está ficando para o outro dia. Me permitam uma parte. E eles eram pontuais. Eu até tinha que correr, olha, tinha que botar o lixo a gente não bota muito cedo, para que os cães e até aquelas pessoas que vão catar lixo, às vezes eles fazem de forma correta, às vezes eles catam e jogam o resto tudinho, desmantela tudo. Mas eu tinha que correr quanto tempo? Se deixasse depois de 5 horas da tarde, aí podia correr o risco do caminhão passar e a gente acumular o lixo dentro de casa ou ficar lá fora. Então, agora a gente passa, o lixo fica 10 da noite, meia-noite, 1 hora da manhã, fica para outro dia. Eu não sei o que é que está acontecendo com a Locar. Será que ela não está recebendo pelo que está trabalhando, fazendo? Eu conselho da parte da Vossa Excelência. E por onde eu passo, muita gente perguntando: ô vereadora, não tem mais varredor de rua, não, é? Porque a gente não vê mais ninguém varrendo rua, não. Tá um descaso total, um desprezo total. Eu acredito que não tenha mais varredor. E não é uma nem duas pessoas, não. Bastante pessoas provocando esse assunto. Porque não tem varredor de rua. Muito obrigada. Conselho da parte ao vereador Jorge Quintino. Muito importante também ter colocado isso, vereador Leonardo Chaves, porque não é por coincidência que esse problema ligado à questão dos resíduos sólidos na cidade de Caruaru está localizada na mesma secretaria. Então, essa secretaria, ela precisa ter uma postura de mais rigor em relação aos serviços terceirizados. E para isso precisa de uma postura forte e contundente ligada a essa necessidade. E eu não tenho dúvida que o prefeito está alerta em relação a toda essa demanda que a Casa do Povo, isto é, nós vereadores, estamos tendo a partir do diálogo com a população e precisa tomar uma medida contundente em relação à solução dentro dessa secretaria.
Exatamente. Vereador, o senhor me permite uma parte também? Pois não, vereador. Eu também quero acrescentar a mesma fala de Mery, que várias pessoas estão me procurando a respeito de varredor de rua. Que as ruas, eu vou falar do bairro da Rendeira, que é onde eu sou mais procurada, as ruas estão cheias de lixo, não existe mais varredor de rua. E aí fica muita, a rua muito suja, com muito lixo acumulado. Se não for o próprio morador ou do estabelecimento ou da sua casa que venha varrer a frente da sua casa e o meio da rua, as ruas estão muito cheias de lixo. É só isso. Resiste também a parte de Vossa Excelência. E repito, não é? Eles não estão trabalhando de graça, não é? Eles estão recebendo pelo serviço prestado. Tanto a Locar como essa empresa responsável pela iluminação pública do nosso município, até porque também nós pagamos iluminação pública, não é? A gente, às vezes, paga a iluminação pública e não tem uma luz acesa na frente da casa. Então, é uma cobrança indevida em função da falta do serviço prestado à residência das pessoas. Eu quero ressaltar aqui também que nós lutamos muito para que alguns esgotos estourados em Caruaru, lá no bairro Indianópolis, nós reclamamos aqui durante muito tempo. Estava já completando aniversário. E eu dizia aqui, vereador Jorge Quintino, diga, aproveite enquanto o buraco está pequeno. Não é? E para depois não ter que fazer a rua toda. Existe ali, em frente da retífica, uma galeria. Ela passa muito funda. Eu me lembro de ter reclamado aqui, ter pedido, ter sido feito, umas 4 ou 5 vezes. Eu espero que dessa vez eles façam corretamente. Porque faz nas carreiras, faz de forma errada e depois abate, depois estoura novamente. Porque aquela galeria ainda é do tempo que é feito com aquele tijolo manual. É feito com aquele tijolo manual. Então, se não fizer bem feito, vai estourar novamente. É 4 ou 5 vezes que aconteceu isso. E um buraco que podia, um buraco de uns 2 metros, era para se consertar, hoje deve dar uns 20 metros, porque foi quebrando, aí um conserto que era pequeno, agora se tornou um conserto muito grande. Então, Deus queira que esse conserto seja correto, para que daqui a 5, 6 meses, a gente não esteja aqui novamente pedindo para que seja consertado aquela situação. Não é? Eu não sei, é difícil, não é? A gente está aqui há quanto tempo, eu não sei, a gente tem pedido através de requerimento, embora que eu vou, não sei quem foi que disse aqui que requerimento não valia nada, a gente vai chegar até essa conclusão que o requerimento não vale nada. A gente faz um requerimento, Galego, solicitando um determinado serviço. Aí a gente espera, esse serviço não é realizado, espera tempo. Daqui a pouco vai um vereador, bota o secretário a tiracolo, aí chega lá e pede para fazer e ele faz. Então, se é para requerimento não valer nada, eu acho que a gente tem que analisar se a gente deve continuar fazendo requerimento ou não, já que o requerimento está valendo nada. O que vale, eu acho que, não sei se na boa vontade do secretário, não é? Ou na maldade para poder destruir um serviço, uma luta, às vezes luta de 10, 12 anos, que vem ser feito pelo um vereador, não é? Ou para queimar o vereador com a comunidade, é deixar de atender o requerimento, tendo conhecimento daquele requerimento, e depois levar a levar o secretário pessoalmente para tentar prejudicar o vereador na comunidade. Então, isso está acontecendo muito em Caruaru. Aí o vereador sabe que o vereador fez o requerimento, aí não pode fazer outro requerimento, porque o CPL não vai deixar, então bota o secretário, o diretor a tiracolo, e chega lá junto à comunidade, olha, é para fazer isso aqui, e às vezes faz, não é? Às vezes consegue. Então, isso é muito ruim que está acontecendo.
Eu acho que é a ganância de querer mostrar serviço e às vezes não faz nenhum requerimento. Só para concluir, eu passei o tempo todinho reclamando de uma briga constante, por exemplo, pela lei na Irmã Jerônima. Eu nem fiz o requerimento. Devia ter feito, nem fiz. Porque é uma briga constante, vereador Lula Torres. Os carros, quando engarrafa, aí os caras passam na frente e brigam e toca carro no outro. Eu digo, se resolvia com o gelo baiano ali. Mas aí eu pedi várias vezes, não fiz requerimento, aí o vereador, acho que veio fazendo aqui, foi lá, viu no SAPL, que eu não fiz requerimento, aí fez. Mas o importante é que seja feito, né, que a população, que as brigas deixem de acontecer lá na Ponte Irmão Gerando. Muito obrigado, senhor presidente, senhor vereador.